Fala pessoal, aqui é Caio, começando um novo vídeo aqui no meu canal. E hoje eu vou estar ensinando vocês como mudar o som do alarme. Uma coisa que eu já fiz aqui no meu celular, mas eu vou estar ensinando pra vocês, porque tem uns caras no YouTube que eles não explicam direito, aí você não sabe, né? Aí, gente, pra vocês conseguirem, você primeiro tem que clicar. Vocês têm que criar um alarme, colocar um horário aleatório, um horário aleatório. Eu vou colocar aqui 13, vai. Aqui. Deixa nesse horário mesmo. Agora, pessoal, vocês vão... Ó, como vocês podem ver, o som do meu alarme é Osmium. Sei lá que diabo porra é. Fizeram essa, não sei nem que merda é essa. Pra vocês mudar o som, vocês vão ter que vir aqui. Oh, merda! Gente, eu tô me confundindo todo aqui. Vocês vão vir no alarme, clicar no som. Vocês não precisam do Spotify, né? Porque nessa merda do YouTube Music é pago. Vocês vão vir no Spotify. E, como vocês podem ver aqui, ó, já tá tudo aqui preparado, ó. O Spotify, YouTube Music. Vou ocultar aqui a guia, porque senão depois eu sem querer faço alguma coisa aqui. Aí, aqui pra baixo já tem vários sons, ó. Por exemplo, esse aqui. Aqui. Aí, tem vários sons. É brincadeira, mano. Nossa senhora, que graça. Vou ter que mudar a merda desse horário, gente. Eu sinceramente não tava esperando isso. Vou ter que colocar 16 aqui. 19 e 17. 17 e 17, ok. Vocês vão ver aqui no som, tá? Uns mil, essa miséria aí. Tem vários sons, como eu falei. Vocês viram que o meu despertou com uma miséria. Aí vocês vão clicar aqui no ícone do Spotify, ó. E aqui já tem vários sons. E você pode escolher qualquer um desses, né? E eu já vou escolher o meu preferido, é claro, né, gente? Cadê? Agora complicou. Sério que não tem aqui? Pô, eu queria colocar o Welcome to the Mata aqui, né, gente? Mas infelizmente eu tô tendo essa miséria. Aqui, o ícone de procurar não tava nem vendo. Welcome to... Aqui! Nem tocou essa miséria. Aqui, como vocês podem ver, ele já tá selecionado, ó. Agora, quer ver? Vou ter que esperar o tempo começar, né? Tá perto aqui. Agora vocês podem ver, não tá naquele negócio do Satanás, aquele nome de invoca demônio. Agora, aqui tá o Welcome to... Oxi. Do nada. A música ia começando. Aí eu vou ter que esperar o horário, né? Vou dar um corte aqui no vídeo. Quando tiver faltando só um minuto, eu volto pra vocês. Aqui, pessoal, voltei. Como vocês podem ver aqui no meu horário, já tá faltando só um minutinho. E... como vocês podem ver, agora é só esperar o tempo. Vocês vão ver a música. Vocês podem escolher qualquer opção, gente. Eu escolhi o Welcome to the Mato porque é minha música preferida. E eu tô selecionado. Vocês podem escolher qualquer música. A que você pesquisa, mas precisa do Spotify. Agora bora voltar lá e esperar. Aí, ó. Quer ver? Quer ver? Começa a tocar. Não tá fazendo nenhum barulho. I try and slow. Começou. Alright. Come to think of it. You're right. Come to think of it. Fui a minha bota e não foi pra trabalhar.